Bom, aqui a gente tem uma outra situação que é importante ou interessante se fazer um aumento ou diminuição da velocidade de leitura, aliás, da velocidade de exposição dos caracteres. Nesse caso aqui, a gente tem essa legenda. Não podemos até seu irmão saber que está aqui, que se é essa legenda. E a seguir vem uma outra legenda que é: vão querer uma prova de sua morte. Bom, o que que se percebe vendo o gráfico? Que após essa legenda não tem nenhuma outra legenda. Isso quer dizer o quê? Que essa legenda tem espaço para ser aumentada nessa direção, à direita. Você pode aumentar o tempo de exposição dela. Outra questão é a seguinte: na realidade, essa cena, não dá para perceber aqui, mas vendo o filme se percebe que essa frase, They gonna want, etc., ela começa nesse ponto aqui. Então, quando essa legenda aqui aparece, vão querer uma prova de sua morte, na realidade ele se refere ao som dessa anterior legenda aqui. Essa legenda ela é falada até esse ponto. A partir desse ponto começa essa legenda. Bom, por uma questão de conforto, provavelmente durante a visualização do filme isso aí não mudaria muita coisa. Mas por uma questão de conforto e de qualidade da legenda, a gente pode atrasar, adiantar um pouco o início dessa legenda para cá, que é onde realmente ela começa. Percebam que aqui, ó, essa legenda anterior estava com 14,7, ela vai aumentar o tempo de exposição, 13,2, ficou melhor ainda. Só que dessa forma, o que acontece? A gente percebe que diminuiu, aliás, aumentou a velocidade de exposição dos caracteres, passou para 21,7 caracteres por segundo. Então o que a gente faz aqui? Como a gente já percebeu antes que tem espaço para aumentar isso, o que a gente faz? A gente clica na borda direita do gráfico aqui da legenda, segura e arrasta. E vai à medida que vai puxando para a direita, a gente vai percebendo o tempo que a gente quer embaixo. Então 19,2, 19, 18, 18, 17 e vai puxando. 15, 16,2. Perfeito. Uma boa, se você quiser, pode puxar um pouco mais para deixar ela mais lenta ainda, para facilitar mais ainda a leitura. Pronto. Ficou com 15,4. Ficou perfeita a legenda. A gente aumentou o tempo da legenda anterior, que também ficou mais lenta ainda, ficou melhor para ser lida. E essa aqui ficou com a velocidade perfeita. Então, a gente não percebe ainda, mas futuramente vai fazer. Se percebe que agora todos esses campos, que é a coluna dos caracteres por segundo, todos eles ficaram verdes. Onde tinha um ou do outro que era amarelo, que significava que estava numa velocidade mais alta, mais rápido, a gente conseguiu baixar todos eles para uma quantidade de caracteres por segundo fácil de ser lida. À medida que a gente for vendo o filme, a gente vai vendo outras situações e vai repassar as soluções para quem está vendo o tutorial.